galera, como é que vocês estão? Tudo tranquilos? Aqui quem fala é o Juninho03, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. É uma grande honra, uma grande satisfação ter vocês por aqui nos assistindo. Galera, o assunto que eu vou trazer aqui, eu sei que tem algumas coisas que são básicas, né, para ser levado em consideração na hora de você andar com uma moto, carro, né, qualquer coisa. Você tem que ter prudência na vida. Então eu sei disso, né, você tem que andar com cuidado, fazer a sua parte aí no trânsito, ficar atento o tempo todo, não dar mole. E quando você extrapolar, você sabe que é por sua conta e risco. Você assume um risco aí, na grande maioria das vezes, desnecessário. Mas o que eu quero trazer aqui a respeito do fato de você andar de moto, precisar sair de moto, ir pro rolê no final de semana, trabalhar no dia a dia, enfim, vai um pouco além disso, tá? Vai um pouco além da prudência e dos cuidados que você tem que ter. É alguém que talvez você pense, pô, gente, está viajando na maionese. Mas vai ficar mais interessante quando eu pedir aí pro pessoal que já teve uma experiência parecida compartilhar aí nos comentários, tá? Ao longo do vídeo você vai entender o que eu tô querendo dizer. Bom, galera, você já passou por alguma situação no qual você tem algum sonho, algum aviso, alguma sensação ruim do que aquilo que você vai fazer não vai dar bom? Vai acontecer alguma coisa, talvez um acidente, alguma coisa ruim, sabe? E aí você vai lá, ora, repreende. Eu sou cristão, tá? Então eu tenho esse hábito de orar, de pedir proteção a Deus. Quero entrar aqui no mérito de religião, respeito aí cada um com a sua religião, cada um com a sua crença, só peço que respeite a minha crença, não sei se você é ateu ou não, respeito qualquer decisão que você tomar, tá? Acho que o respeito é a base de tudo aí pra gente se dar bem. E então eu sou cristão, tenho a minha fé aí, minha mãe sempre tá orando por mim, minha esposa, meu pai, pedindo proteção, né, quando eu saio de moto também. E teve algumas situações, cara, teve um dia que eu tive um sonho, vou citar um exemplo, algo que aconteceu, eu ia testar uma moto no domingo, uma moto carenada. Cara, eu tive um sonho tão real que eu tinha me acidentado com a moto desse amigo meu, que eu ia fazer o teste no domingo, que eu acordei, comentei com a minha esposa, falei, nossa, mas engraçado que eu sofri o acidente no sonho, no lugar, no trajeto, né, que eu ia fazer, que tava programado pra gente fazer o teste. Aí eu acordei naquela manhã com o coração apertado, falei, nossa, que sensação horrível, esse sonho foi muito estranho, eu sonhar com a moto dele dessa forma. Aí naquele dia a minha esposa falou, olha, não vai, fica em casa, evita aí, vai um outro dia e avisa lá que você não vai dessa vez. Eu também já, por causa do sonho, né, levei em consideração aí como um possível aviso e resolvi não ir. E acabou que eu não fui. Liguei aí para esse meu amigo, falei, cara, não vou não, deixa para um outro dia. Coincidentemente, ele saiu com a moto e acabou sofrendo um acidente nesse mesmo dia, tá, galera? E foi leve, não foi nada grave, mas foi leve. Mas vai saber se não seria comigo, né? É uma das coisas que a gente tem aviso. Em 2013, eu sofri um acidente de bicicleta feio pra caramba, voltando do serviço, que eu ia trabalhar de bicicleta, né? E voltava. E eu lembro que no dia, tava um dia, um tempo assim, fechado, né? Demonstrando que ia chover a qualquer momento. E meu pai me ligou. Aliás, minha mãe me ligou antes de eu sair do serviço. Falou, você não quer que o pai vai te buscar? Tá tempo feio e tal. E achava bom você ir com o pai embora pra casa, o pai te busca. E eu falei, não, mãe, pode deixar. Eu sempre fui aquele tipo de filho que odeio dar trabalho pro pai e pra mãe, né, cara? Tento fazer as coisas aí sem depender. Nada assim, não que meus pais não tenham a disposição de ajudar. Eles têm até demais. O problema é que eu não gosto de abusar disso. E eu peguei e falei, não, mãe, deixa, eu vou de bicicleta esse mês. Se eu tomar chuva, tomei. Cara, eu lembro que eu saí do serviço. Possivelmente, eu perdi a memória de uns 5 minutos ali pra trás, ó, porque eu caí com a bicicleta. Mas possivelmente alguém bateu na minha bicicleta. Eu devo ter sido atropelado ali pelo estrago que fez. Eu acho difícil eu ter caído sozinho. Machuquei, desmaiei, sangrou pra caramba. Graças a Deus não cheguei a quebrar nada, mas me machuquei demais. Fiquei aí uns 6 meses com
com alguma sequela de tontura por conta da pancada que eu levei na cabeça. Fiz lá a ressonância magnética no cérebro e meu cérebro tinha dado uma deslocada de leve nessa época. E eu lembro que foi tenso, foi um acidente assim, dos acidentes que eu já sofri de bike, esse foi o pior. Uma curiosidade, eu nunca sofri acidente de moto, tá galera? E esse dia que eu me acidentei de bike, quando minha mãe me ligou, eu senti aquele aperto no coração. Parecia que tinha uma voz na minha cabeça falando, aceita a carona, não vai pra casa de bicicleta. É, sabe, eu teimoso, peguei e fui. Fui pra minha casa de bike e me acidentei, depois que eu saí do serviço. E não sei como que foi, como eu falei pra vocês, eu perdi a memória aí. O médico falou que é uma ação que o cérebro faz aí pra evitar traumas maiores. Ele dá uma apagada mesmo. Então não tenho registrado na minha mente aí o acontecimento. A única coisa que eu lembro é eu saindo do serviço, andando ali na rua do serviço, e depois daí não lembro de mais nada. Então foi uma situação que aconteceu. Outra coisa também, que eu acho que muita gente já viu, lembra dos Mamonas Assassinas? Os caras sonhou que o avião tinha, um deles ali sonhou que o avião tinha dado pane, que eles tinham se acidentado de avião, né? Tem isso registrado, cara, eu achei impressionante. Parece que a gente sempre tem um aviso antes de acontecer alguma coisa mais grave. E eu tenho certeza que se você que está assistindo já deve ter passado por alguma situação parecida, seria legal para você enriquecer o conteúdo desse vídeo comentando aí o que aconteceu com você. Mas, pô, realmente já aconteceu de eu receber um aviso assim, assim, assado, ou evitei, ou fui teimoso e fui e acabou acontecendo de fato. Cara, eu acredito que a gente sempre tem uma chance aí de tomar uma decisão diferente. Eu não tô falando pra você deixar de andar de moto, né? Eu tô falando assim, por exemplo, tem gente que usa moto no dia a dia e você não vai deixar de pegar a moto pra trabalhar. Mas se você receber algum sinal, algum aviso, tá com aquele aperto no coração, meu, redobra sua atenção, vai com mais calma aí, fica mais atento, porque pode ser um aviso. Pode ser Deus te livrando de um acidente, de alguma coisa parecida. Meu pai, em 2014, um ano depois que eu tinha sofrido acidente de bike, ele também sofreu acidente com a van dele. Eu já contei aqui no canal essa experiência. Foi tensa pra caramba também. E eu lembro que meu pai, por três vezes antes... Meu pai sempre foi assim, tranquilão pra dirigir, dirigiu sempre prestando muita atenção. Mas por três vezes ele quase sofreu um acidente com a van dele, antes de sofrer um acidente mais grave. Por três vezes ele passou por situações assim de quase acidente. E eu peguei e eu falei pra ele, falei, pai, você anda muito na correria, dá uma descansada, tira uma semana de férias, você tá cansado, você precisa dar uma relaxada. E não só que o meu pai, né, no corre-corre da vida, não quis parar pra relaxar, não quis tirar um descanso, trabalhando diretão. E ele é autônomo, né? Ele com a van dele do ano 97, na época que deu PT. Um dia saindo de Rio Preto, foi buscar mercadoria, sofreu um acidente aí mais grave. Graças a Deus, ele saiu assim, ele machucou bastante, teve ferimentos aí mais graves na parte do joelho, mas assim, ele saiu vivo dessa. Hoje tá trabalhando normalmente, novo. Eu lembro que comprei outra van pra ele. Eu tinha um carro, vendi pra comprar uma van pra ele. Tinha dinheiro, que era meu sonho. Tava juntando dinheiro pra comprar uma XJ6 também. Usei o dinheiro pra dar entrada numa van mais nova. Uma 2012 na época, né? Novíssima, com ar-condicionado, airbag, coisa que a van dele anterior não tinha. Mas enfim, ele parece que teve três avisos aí. E eu falei pra ele, falei, pai, descansa, meu. Pra não acontecer algo mais grave, aí você tá cansado, você tá distraído e tal. Mas enfim, aconteceu, mas Deus aí protegeu meu pai para que não acontecesse algo mais grave. Então assim, cara, a gente tem chances, né? Eu acho muito importante você orar antes de sair de casa, pedir proteção a Deus, pedir sabedoria, pedir para Deus te livrar dos malucos que tem no trânsito, das pessoas irresponsáveis. Eu considero tudo isso como muito válido. Seguro do homem é imperfeito, né, galera? O de Deus não, o seguro de Deus é perfeito. Então,
vamos confiar em Deus aí, pedir proteção a Ele sempre, em qualquer situação das nossas vidas, beleza? Aquele abraço, fiquem com Deus, tamo junto e vamos que vamos.